não tem drama nenhum. Aí, é muito legal pra mim. E se a menina não gosta de casa, porque ela já conhece o meu jeito? Aí é só mais fácil. Aqui é difícil pessoal. Não, eu que não estou. Aru. Olha isso. Parece, né? Não, é porque não tá suando, entende? Não, mas tá fácil. Aqui. Uhum. Água. É aqui, ó. É, tá sim. É diva. Aqui também. Olha lá, ó. Dentro. É. Aqui, gente, olha aqui que quintessência. Você tá um dedo aqui, ó. Uma mão aqui. Gigante, né? Gigante. They make this nice way, né? You don't... Yeah. This is amazing. Let me talk, it's no expensive. Mm-mm. Look at this. Mm-hmm. They need to maintain it too, né? Yeah. The maintenance and everything. Like the whole world, the house. É, também. It's no expensive. Assim, você viu isso tudo, tem banheiro, tem tudo. Não é caro o ingresso. Não, diz a ingresso é para museu também. Para museu também. Ah, é? Museum outside. Então. We can use. Eu acho que tem que ser cobrado. Tem que ser comprado. Não caro. Porque tem muita criança, uma família que tem 5 filhos. Não vai poder vir. Porque tem que pagar o ingresso. Ainda tem que pagar o McDonald's. É. Então, isso é. Então tem que ser baratinho. Uhum. Acho que envolve esses fish market. Olha isso aqui, parece o cabelo da medusa. Não, não é? They talk about, they say it's a fish market. Parece um peixe. É, parece uma lula. Eu comi bastante calamari ontem. Ontem? Ninguém chama a gente para comer calamari. A Lúcia me levou lá no poço. E a gente é fanático do calamari, né? Nossa, o calamari deles é sensacional. Ah, vai comer no Japão? Eu já sei. Então, se eu for para lá, não, não. Você não vai perder, você vai ganhar. Porque eu perdi para ir para lá. Você não tem que perder para ir lá para comer lá. E a gente não comeu um tesouro, né? É? A gente não comeu um tesouro. Não. Se você vier, você vai querer. Mas this is the name, ó. This is what they saw. This fish market. Fish market.